Depois abaixa o som, tá, gente? Que eu acho que vai estar meio alto. Falou aqueles lá que estão indo por causa que eu troquei o jogo, tchau. Top. Top demais. O Crush não foi. Quando você se apresenta, o Crush não tá assistindo. Livre, boa noite, tranquilo. Estátua do Sparda lá no fundo, hein? Uma igreja venerando Sparda, porque ele que baniu os demônios, hein? Cheguei, carai! Lembrando que eu vou legendar, tá, gente? Eu não vou ficar traduzindo simultâneo. Ah, você tem legenda em português. The Dark Knight. Sparda. Turned against his demon brethren. Eu estava traduzindo e não lembro. And took up his sword for the sake of mankind. Me poupou o trabalho. Obrigado, Zang do passado. Nós. Despite his brave efforts in our names, I fear some have forgotten the truth of that great sacrifice. If the events of that terrible time were to reoccur, eu aí quando tô no lugar quero ir embora. Both the demonic and human realms, we weak humans would have no means by which to resolve our submission. And so I ask you to unite and pray that even if such a dark time of chaos were to revisit us, our gracious Savior would shelter us from the storm. Let us pray. Oremos.
Não sei que está desconectado aqui. All this preaching's putting me to sleep. Eu aí, cara, muito eu, velho. Opa, praticamente, deixa eu tirar da mesa. Olha o Dante aí. E aí, caralho, cheguei nessa porra, mano. Que outra tá tendo? Headshot. Credo! Salvo Credo! Assassinos Credo! Credo! Ela limpou até meu sangue já, velho. Tô tranquilo. Voadeira! Foda-se! Paper aí. Kyrie! Go with your brother and get out of here. I will return with help. You stall him until then. I won't hold my breath. Ah, velho, deixa eu ver música. Espada, Nero. You got a jacked up notion of fair play, pal. And it's beginning to piss me off. Bora. Por que, que o Nero tem uma pistola mesmo? É, porque ele não teria. Se você pode ter uma, por que você não teria uma? Eu acho que eu não tenho power up de nada no momento. E eu não tenho nada, então. Essa missão é mais tutorial do que tudo, então vamos lá. Lutar contra um misterioso assassino. Eu também achei que ia jogar com o Dante aqui, velho. Eu não sei o que tá conectando no meu USB, velho. Porque não é o meu controle, não é meu mouse, não é meu teclado. Eu sei jogar, jogo. Eu sei jogar. Que outra! Dá pra baixar aqui? Que eu acho que deve estar um pouquinho alto pra vocês. Assim acho que já tá bom. Pular. Para de desconectar, seja lá o que estiver desconectando, velho. Que ódio. É só quando eu ligo o controle, mas ele não é ele que tá desligando. Ah, tem que esquivar o bagulho, né? Foi mal. Eu já tenho alguns orbes que eu tava jogando com a Lady. Então.
Side roll, vamos lá. Você pergunta se vai fazer outra campanha? Que outra campanha? De boas aqui olhando o lugar. É um lugarzinho de boss. Os outros personagens, só se vocês quiserem, mas não muda nada na história. Isso só muda com quem está jogando. Se ela pegar uma espada moto agora, tá fudido, parceiro. Esse caminho não faz vrum vrum. Vamos lá, fazer um combo. Plau, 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 plau. Tá feito. E aí? High Roller, vamos lá. Vem, Adante, vem, Adante. Para de me zoar, caralho. Não aguento mais as coisas desligando no meu PC, sem saber o que é. Segura essa aí, Dante! Vamos lá, usar Buster! Continua maravilhoso. É que caralho, mano, eu tô ficando puto, velho. E aí, mano, calma aí, Dante. Toma! Ai, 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 ai!
Pô, todo dia o Dante é empalado pela espada dele, mano. É foda. A espada dele mais acerta o Dante do que os inimigos dele, velho. Todo dia é isso, bicho. Anti-Michael Lute, obrigado pelo follow. Seja muito bem-vindo ao Devil May Cry 4, minha live aqui, velho. You aren't human, are you? We're the same. You and... And them. Coisa bonita. Though I suspect you carry something different from the others. What are you talking about? You will come to learn the meaning soon enough. But business beckons. Na roupa do personagem nunca fura, velho. Esqueceu? Dante esqueceu de comprar DLC antes de fuga, amigo? Como assim, bicho? Por causa da espada? Não, pô. A espada dele adora furar o do próprio Dante. Ele não quer que pare isso. Ele é bom pra fazer show-off. B! Já comecei com B. Que vergonha, velho. Vergonha pra humanidade isso. Arregacei o Dante, peguei B, como assim, velho? You brought this here for me? Credo requested. She yearns for your touch. Thanks. This blade's the best battle companion a swordsman could wish for. Que louco, Isaac, pode me explicar a história? Até aqui eu fiquei dormindo nas outras lives. Ah, cara, não vou explicar a história dos outros, desculpa, cara. Tô postando tudo no YouTube, veja lá. Aí você tá brincando comigo. Você não vê os outros jogos, quer que eu explique no que eu tô jogando agora? Fortuna Castle, huh? That's what the witnesses said. Guy just came from hell. He's gotta hit up a couple tourist sites. Brum, brum. So lightly in a time of crisis? Trust me, I'll get it done. Please be careful. You still haven't recovered. There's no time, and duty calls. Tá usando meu colar, carai. Can't pass on an emergency. I must return to headquarters and report. Mataram o Assassin's Creed ali, mano. Mataram o Assassin's Creed. Cara, tem outro de Assassin's Creed, mano. Fujam, Assassin's Creed! Fujam! Deixa criança, mano. Deixa criança. Deixa criança, mano. Seleção natural.
Not so fast. Vai pra onde? Brabo. Espada motinha, foda-se, mano. Então, Aunt Michael, Luke, isso é uma coisa que você não precisa falar, mano. É, então, né? Tipo, meu, você acabou de chegar na minha live, cara. Você realmente não precisa dar spoiler pras pessoas, velho. Tá brincando comigo, velho. Cara, qual que é a necessidade, velho? Aonde você descobriu... Fala pra mim, ó, sinceramente, eu vou até soltar o controle. Aonde você descobriu, em qual jogo, que ele é filho do Virgil? Fala pra mim. Eu quero que você me diga honestamente, aonde você descobriu que ele é filho do Virgil? Me fala, vamos lá. Não, eu só quero saber. Porque assim, se você descobriu no Devil May Cry 5, quando a gente chegar no 5, aí você fala, velho. Ninguém pediu opinião. Ai não, é que ele é filho do Virgil. Eu só quis soltar isso aqui do nada. Caralho, velho, totalmente gratuito, mano. O que, que você ganha com isso, cara? Você estraga a experiência dos outros, mano. Meu amigo, velho. Caralho, mano, você é ruim. Mano, nossa. Eu não sei nem como definir essas pessoas que gostam de dar spoiler gratuito, assim. Eu vou chegar na live do cara aleatório que eu nunca assisti na vida. De um jogo que eu gosto. E talvez ele nem tenha jogado os outros, não sabe da história. Eu sei a história, tá? Eu não tô reclamando por mim, tô reclamando pelos meus inscritos. Aí eu vou lá, vou dar um spoiler da história que ninguém sabe. Porque foda-se, eu não tenho nada pra fazer. Caralho, velho. Meu Deus, velho. Não, não tem como ficar relaxado, cara. Isso é pura babaquice, velho. Ai, meu caralho, viu? Até estraga a imersão, mano, quando vê uns negócios desses. Puta merda, velho. Nossa, cara, que ódio que dá esse tipo de pessoa, velho. Se a pessoa não tem nada pra adicionar na live dela, aí ela, não, eu preciso estragar a experiência dos outros mostrando que eu sei mais que elas. É, eu não consigo entender o que passa na mente de uma pessoa dessa, velho, de verdade. O que eu posso pegar aqui dessa porra? Blue Rose é a... não, essa aqui é a arma. Red Queen é a luva? Não, essa aqui é a espada. Vou pegar o combo aqui, combo C... É, eu sei que é do 5, porque eu joguei o 4 e no 4 não fala, velho. Eu já tinha suspeitas que era. Eu sei que é do 5, tipo, mano, você tá jogando 4. Cara, quem tá jogando 4, normalmente não joga o 5 antes, né? Aí o cara é gratuito, entra na live e dá spoiler, velho. É incrível. Puta, cada um que vem, mano, que puta merda, velho. Tem que ter uma paciência incrível, mas não dá pra ter 100%, velho. Bom, vou comprar tudo que der aqui, velho. Que eu queria comprar o negócio da luva, mas não tem aqui. Shuffle, isso aqui é bom, vou pegar isso aqui. Felizmente eu já tenho bastante ponto no, pra gastar. Three slot, esse aqui. Tá, Air High que dá pra pegar também, mas não vou pegar isso aqui não. Mid-air Preserve, não. Get More Orbs, não. Pressione LT depois de cada ataque. Acho que seria bom pra juntar. Tá bom por enquanto.
A partir do 3 a história já tá boa já, mano. Porque o 3 tem sentido. Tá, mapa, foda-se. Já sei isso aqui. É, quando eu joguei o 3 pela primeira vez, eu também não entendi inglês direito não, mano. Agora que eu joguei em live, que eu entendo mais, foi bem melhor pra mim. Nossa, o gameplay do 2 é de que dá um tiro no próprio corpo, mano. Quick jump, beleza. Você nem precisa ver resumo da história pra saber o que é spoiler ou não, Matheus, na real. O cara veio e falou um negócio, um fato totalmente aleatório, que não aconteceu no jogo. Pode silenciar, velho. Ninguém pediu pra falar. Eu não pedi, vocês que estão assistindo não pediram. Nem precisa saber a história se esse negócio assim, velho. Que tem no 2 que estraga tanto, a jogabilidade dele é muito ruim, velho. Sério. A história é chata, não faz nexo nenhum que você tá fazendo. Então deixa que eu silencio, Matheus. Não precisa não, mano. Relaxa. Aqui nesse jogo é diferente, você consegue comprar ponto com os pontos que você ganha de acordo com o combo que você faz, no nível que você pega lá do rank. E orb você usa só pra comprar item. É diferente nesse jogo. Não tem nada, né? Um orb aqui. Câmera, tranquilo. Pega aqui o negócio. Caveirinha. Evil Legacy, agora a gente pode segurar aí umas paradinhas ali. Brabíssimo. Poderia ir ali, mas pra quê, né, velho? Vamos pra cá? Não. Pra cá também não tem nada. Missão secreta, vamos. Destruir todos os inimigos dentro do templo, ok? Tá safe, tá safe. Yeah!
Ah, não, eu bati primeiro, mano. Tá lá, só um orbezinho. Pelo que eu entendo até agora, aqueles caras que o Dante mata era meio demônio. São pessoas que veneram demônios. Do game, o cenário lembra muito Assassin's Creed antigo. É mais ou menos. Demônio, vocês vão te matar. É, e você vai quebrar todos os jogos que fazem isso. Faz essa pergunta. Crazy! Very nice, meu caro Nero. Tome, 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 tome. Tá brilhando aqui, mas não vejo nada. Excuse me, but what the freak? Ih, rapaz. Sei lá porque que tá brilhando aqui. Pam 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 pam. YOLO! Top 10 viagens. Temos aqui uma torre e mais Coringa Jokers. Olha os Jokers da praga aí, ó. Stylish Ranks. Tão bom usar a provocação no meio do combate, é muito legal. Aqui, aqui, aqui. Pega esse negócio aqui.
Tio Bregnais ali. Na dúvida é só da bala. É assim que resolve o puzzle. Aprende aí. Agora a gente pode ir pro outro lado. A única coisa que tem desse jogo é foda a provocação. Sim, é bem legal usar, velho. E melhor, cada personagem tem a sua. Já sei provocar o jogo, tô fazendo isso faz um tempo já. Tá mirando no outro, velho. Tô puxando o cara aqui, velho. O NPC é importante, está com a chave para continuar. Entretanto, ele só vai te dar ela se tu fizer um favor para ele. Como resolver essa situação? Bala nele. Pior que funcionaria. Intimidação aí comeria solta, velho. Daria certo. Você acha que não? Coisa aqui, de preferência vida também, que vida é importante. 30 mil orbe azul, caralhinho, saltitantes, tudo isso. Bom, é basicamente só isso que eu vou gastar mesmo, então. Por que não? Red Queen, Red Queen. Isso aqui eu já fiz. Trick 2, Midair, RB, Forge. Tá. RB, Forge. Não, aqui não tem nada então. Habilidades. O que tem aqui? Esquiva. LT depois de cada ataque. É isso aqui que eu tô tentando pegar. Pra conseguir encher tudo de uma vez só na espada. Que é muito bom. Então vamos juntar aí. Let me guess. More
demons. Opa! Cada um segue seu caminho aí, resolvido, não tem boss fight, mano. Apagou o foguinho do cara, velho, vacilo. Fire's bad for the complexion. I burn easy. Never tan. Wanna make it another 2000? Quem dera, desse pra fazer isso. Desse pra fazer isso, seria bem feliz. Bora, demônio! Espera aí. Vou ver. Shazam! Esqueci disso, esqueci disso! Ai, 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 ai! Calma aí, deixa eu chegar na sua cara aí. Fudeu, fudeu, fudeu! Porra, bicho, aí não dá, né? Pô, calma aí, calma aí. Tome, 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 tome. Calma aí, calma aí! Ai, ai, ai! Ai, ai. Toma uma bala. Puta porra. Paga o foguinho de novo, bicho. Ele eu esquivei. Cala a boca! Tô vendo os orbes verdes aí, eu quero. Já tô indo aí mesmo. Ou não? Pô, cadê a animação bacana de você voltando à forma original? Se você vir pra forma original. Me crazy though. You are just like he was. And he would be. I must restore my power. Arregou.
Acabou com o lugar. Saí por 5 minutos, tu já tá aí, caralho. Ué, mas aqui é rapidinho, pô. As missões do começo sempre são curtas. Não dá pra ir aqui, né? Brabo. Aí voltamos ao A, hein? Voltamos ao A, amiguinhos.